Recentemente, em diversas regiões do Brasil, houveram registros da Síndrome de Raff, conhecida como doença da urina preta. A maior parte dos casos está concentrada na região norte do país. Diversas informações falsas têm causado prejuízos e assustado a pessoas de regiões onde não houve confirmação da doença. O setor de jornalismo do Grupo Amplitude de Comunicação buscou informações diretamente em fontes oficiais e entrevistou o médico Dr. Ricardo Leandro, que explica o que é essa doença e quais os cuidados devem ser tomados. Essa doença da urina preta, ela ganhou destaque nos noticiários nos últimos dias por alguns casos que surgiram no Nordeste, tá? E, se não me engano, também no Pará. Não é uma epidemia, tá? Ela não é transmitida por nenhum vírus, nenhuma bactéria, então não há um risco de epidemia. Aconteceu esse pequeno surto que está relacionado ao conservamento dos alimentos de origem pescada. Por exemplo, peixes e crustáceos, como lagosta, camarão, lagostim. E os peixes, os mais comuns, tambaqui, que também tem aqui na nossa região. Acontece que esses peixes, quando consumidos não frescos e armazenados de forma inadequada, o processo de decomposição deles produz uma toxina, e essa toxina, ao ser ingerida pelo ser humano, pode ocasionar degradação muscular, pode ocasionar ruptura das fibras musculares. Como o próprio nome diz, né, apresentado também, né, ao ato de urinar, né, sai de uma cor escura. Isso, a urina preta vem justamente dessa degradação das fibras musculares, que enche a corrente sanguínea com toxinas. Essas toxinas, o rim tenta eliminar essas toxinas e por isso o sangue fica muito escuro, podendo chegar à cor de café preto mesmo, tá? E com esse processo, essa tentativa do corpo em eliminar essa toxina proveniente da degradação dos músculos, pode levar a um quadro de insuficiência renal, que é o grande temor da doença da urina preta, o paciente evoluir para insuficiência renal. É um quadro que a gente chama de rabdomiose. Esse quadro já é conhecido de outras infecções, o paciente com traumas musculares ou com infecções em tecidos musculares pode ocasionar rabdomiose também. E nesses casos que foram registrados nessas regiões, houve algum registro da questão de óbito? Essa doença, ela pode levar ao óbito também? Ela pode levar ao óbito, sim. Eu não sei se informar se todos os pacientes já se recuperaram, porque eu não estou acompanhando diretamente os casos. Mas ela pode sim levar ao óbito, porque ao causar insuficiência renal, o paciente pode evoluir para um quadro grave de insuficiência renal, vindo a precisar de hemodiálise, e se a hemodiálise não for suficiente, ele pode vir a óbito sim. Então fique o alerta para a população, né, os cuidados a serem feitos para evitar o contágio dessa questão dessa doença. Isso. Quais são os cuidados que a população, de uma forma em geral, principalmente aqui em nossa região, que a gente consome bastante peixe, deve ter? Não consumir peixes de origem duvidosa, tá? Compre seus peixes daquele pescador, daquele mercado que você já tem conhecimento e sabe que é uma pessoa cuidadosa, tá? Aqui na região temos frigorífico que cuida bem do manuseio dos pescados, então fica um controle melhor. Mas não consuma peixe de origem duvidosa se você não sabe se aquele peixe é fresco ou se aquele peixe foi armazenado de forma correta, tá? Porque se ele ficar armazenado na temperatura inadequada, ele pode vir a ocasionar a toxina da urina preta.